E aí, pessoal, tudo bem? Tudo pronto por aqui para um grande jogo entre seleções. Tô animado, Caio. Eu também. São duas seleções de muita camisa e de bastante técnica. Hoje não vai ter aquela de jogo preso no meio de campo. Alô, Leblé, já vai rolar a bola para um bom duelo. Tem França e Bélgica. Caio Ribeiro, alguma chance para apontar um favorito no jogo de hoje? Você vai me cornetar dizendo que eu tô em cima do muro, Thiagão, mas são elencos muito parecidos. Acho que não tem favorito hoje. É, você tá em cima do muro. Não tô. Está escalada a seleção francesa. Esquema tático para hoje, 4-4-2 com o segundo atacante. O time não vai se expor tanto assim. O atacante fora da área, quase um meio avançado, com a proteção da linha de 4 do meio. Esquema bom para não deixar o adversário jogar. Estamos no Parque dos Príncipes, em Paris. Em 2017, esse estádio aqui viu um dos maiores chocolates que o Barcelona, do trio MSN, tomou. Esquece o jogo de volta, né? Mas aqui o PSG colocou o Barça na roda. E vou te falar, Thiagão, meteu 4-0 e podia ter feito mais, viu? Foi uma das poucas vezes que eu vi o Barcelona do Luis Enrique tão dominado numa partida. Se liga aí no time da Bélgica para hoje. Eu curto, hein? 3-4-3 ofensivo, Caio, eu gosto. Eu também, Thiagão. O Bayern do Guardiola, de vez em quando, jogava assim. Ele puxava um dos volantes e soltava os laterais para frente. Saída da seleção francesa, tá valendo! Mbappé buscou o passe por cima por ali. Não pode perder para tirar o empate. Não está valendo mais nada. Tinha impedimento no lance. Tinha marcação esperando pelo erro e ele errou. Coman leu bem o adversário e fez o corte. E são esses dois caras aí que podem fazer a diferença, Caio. Se jogarem tudo o que sabem, podem decidir mesmo, Thiago. A marcação não pode bobear. Witzel. Fator campo, certo? Lindo passe do Kanté. A enfiada chegou no capricho. Vem mais perigo por aí. Curto a sensacional defesaça do goleiro belga. Escanteio cobrado pelo Griezmann. Kanté! Defesaça, foi bem demais! Escanteio cobrado pelo Griezmann. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Coman. Kanté de novo com ela. Hazard, Lukaku, boa oportunidade de contragolpe agora, Romelu Lukaku, vem cruzamento para a área, Lukaku, desviou na zaga, é tiro de canto. De Bruyne bateu o córner. Tocou na trave, foi pra fora, bateu colocadinho, levou azar, Caio. Quando ele bateu na bola, eu achei que era caixa, Thiago. A intenção dele foi perfeita. Lukaku. Aí, tava ligado no lance, belo corte.
Vamos ver quem segura o Hazard. Thorgan Hazard. Adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe. Chegou a pressão em cima dele. Olha essa bola do Matuidi. Bola enfiada na medida. O perigo ainda não passou. Courtois deu rebote, a bola está em jogo. N'Golo Kanté. O time recuperou a bola e a torcida está sentindo. N'Golo Kanté. Defende Courtois. De pertinho a bola estava na cara dele. Que reflexo. Um pouquinho mais de capricho e a defesa ia ter problema. Acabou não rolando. Essa não entrou, mas o time está criando muitas oportunidades. Nesse ritmo, não vai demorar muito para eles conseguirem desempatar o jogo. Thomas Meunier. Mertens. A Bélgica se manda para o ataque. Griezmann. Passe bem interceptado. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Não pode perder para tirar o empate. Jogou sério ali atrás, tirou o perigo. Mertens. Ele pediu ajuda e recebeu. Bem demais o goleiro no pé do adversário. Ele podia ter feito a falta. O time inteiro prendeu a respiração nessa. Kevin De Bruyne. Vamos jogar por mais 2 minutos aqui. Thorgan Hazard. Mandou na segunda trave. E manda a bola pro mato. Nada de gols por enquanto neste amistoso internacional, Caio. Eu só espero que os treinadores usem o banco. Quem entrar pode estar mais motivado para mostrar serviço. Vamos para o segundo tempo, saída da Bélgica. Hazard. Vertonghen. Hazard. Tá difícil de entrar na defesa, eles vão tocando a bola. Eden Hazard. Esse é Griezmann. O time pode sair em velocidade para o ataque. Vem uma arrancada que pode ser perigosa. Entrou! Gol! Uma jogada muito bem armada, contra-ataque rápido. Nota 10, Thiagão. O time foi muito consciente para aproveitar a desorganização da defesa. Foi perfeito na construção da jogada e na hora de finalizar. Aí não dá para o goleiro chegar, Caio. Ah, não dava para chegar não, Thiago. Ele foi muito feliz na finalização. Bateu no cantinho. Tá valendo de novo. A França tá na frente. Que interceptação. Ótima leitura de jogo. Pogba. Griezmann. A bola sobrou limpa para o goleiro. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Vincent Kompany. Mertens, Witzel, De Bruyne, Lukaku,
Romelu Lukaku. Lukaku partindo com a bola. Loris deu rebote. Coman. Pogba. E eles vão girando a bola com organização. Olhou pro radar e enfiou muito bem essa bola. E ela desvia no meio do caminho. Tava lá dentro. E o desvio foi fundamental. Não ia dar pro goleiro. Thomas Meunier. A Bélgica tá confortável ali pelo lado do campo. Tem espaço. Buscou os companheiros na área. Faltou capricho no cruzamento. O goleiro agradece. Pogba. O relógio marca meia hora. Faltam 15 minutos. Vertonghen. Kevin De Bruyne. Hazard. Thorgan Hazard. Vantagem para a Bélgica. Segue o jogo. Fez o corte para dentro. Thorgan Hazard. E tá dentro da caixinha. Gol! Gol de empate nesse finalzinho de jogo. Ainda bem que eu fiquei quieto aqui, Thiagão, porque tava com cheiro de não sair gol para nenhum dos dois lados, mas... Os dois times estavam fazendo uma partida muito equilibrada. Agora que saiu esse gol de empate, vamos ver se eles vão manter o ritmo. Ele encheu o pé e acertou um chute muito forte. Não dá nem para saber a velocidade da bola. Antoine Griezmann. Paul Pogba. Lá vem o Pogba. Vai muito bem e fica com a bola. Faltam só mais 7 minutos. Hazard. Witzel. Que precisão. Só passe no pé. Mertens. Thorgan Hazard. O juiz viu bem a falta. Um cartãozinho aí não ia ser exagero nenhum, não. Cartão amarelo. Agora ele está na lista do juiz. N'Golo Kanté. O time vai descendo para o ataque. Um gol agora define a partida. Lá vem o Griezmann. Vamos ver até onde ele vai. E o goleiro vai lá e interrompe o ataque. A bola é dele. E apita o árbitro. Os 90 minutos chegam ao fim sem um vencedor. Saída da seleção francesa tá valendo. A enfiada chegou no capricho. Courtois, sensacional defesaça do goleiro belga. Escanteio cobrado pelo Griezmann. Kanté. Defesaça, foi bem demais. De Bruyne bateu o córner. Tocou na trave, foi pra fora, bateu colocadinho, levou azar, Caio. Quando ele bateu na bola, eu achei que era caixa. O time recuperou a bola e a torcida tá sentindo um bom momento. N'Golo Kanté.